Por que a insulina é capaz de baixar a diabetes? E do que é feito então a insulina? Boa pergunta. que mandou ela para nós foi o Sido Silva. Vamos entender. A insulina é um hormônio e ela é produzida pelos pâncreas. Nós temos pâncreas. É produzido isso lá. E o principal objetivo da insulina. É controlar os níveis de glicose presentes no sangue. Se você não sabe, glicose é o mesmo que açúcar. A insulina age na superfície das células, elas ativam receptores que permitem a entrada da glicose para dentro das células. Por exemplo, no diabetes tipo 1. Os pâncreas não produzem insulina. No diabetes tipo 2, os pâncreas já produzem insulina, mas as células não respondem a ela de forma adequada. Então, em ambos os casos, a glicose acaba se acumulando no sangue, ou seja, fica acumulando açúcar no sangue. E isso não é bom porque pode levar a complicações, como por exemplo doenças cardíacas, derrames, cegueira. E insuficiência renal. Uma grande quantidade de açúcar no sangue pode ocasionar a isso, ou seja, um desses itens aí que eu mencionei. Então, a insulina, ela é capaz de baixar a diabetes porque ela permite que a glicose entre nas células. É como se a insulina tivesse a chave que abre para o açúcar sair do sangue e entrar na célula e gerar energia. É mais ou menos isso. Quando acontece isso, quando a glicose sai do sangue e entra na célula e é transformada em energia, ela deixa, como eu mencionei, de existir no sangue. Então a pessoa não corre risco daquelas doenças que eu mencionei, como cegueira, doenças cardíacas. Enfim, reduz assim os níveis de açúcar no sangue. Tá, agora o que é, do que é feita a insulina? Na verdade, a insulina ela é feita de aminoácidos, ou seja, são moléculas que compõem as proteínas. No caso das insulinas, são aminoácidos produzidos pela célula beta, lá do nosso pâncreas, e em seguida é liberado então na nossa corrente sanguínea. Agora ficou mais fácil de entender o que é a insulina e por que ela consegue então abaixar o diabetes, entendeu?